Resta um. Olha, Ox. Matei na faquinha. Você matou na faca, nem ferrado. Fala aí, meus queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, mano, a gente vai jogar de Sage aqui no Valorant. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixa o like, mano. Se você tá curtindo os vídeos do Valorant, já curte aqui, mano. Vamos ver como é que é jogar de Sagezinha. Bora! Ih, você não vai com a bichinha lá? Eu não, vou com outro bichinho agora. Tentando revezar entre os bonequinhos. Eu vou de Sage. Eu te curo agora, hein? Sabe o que eu acho da hora também? Essa Viper aqui, ó. É uma estileira, né, mano? Ó, esse aqui eu ainda não tinha jogado, não. Ah, não, tinha sim, pô. Já joguei esse mapa, só que eu não lembrava. É daorinha esse mapa, pô. Esse daqui é o da cordinha que eu falei pra você. É, só tem uma cordinha, no caso, né? Quando eu ganho drop, aviso aqui no e-mail. Sim, tudo. Tem duas. Tem essa daqui, que você aqui do meio, e tem a do outro lado lá. Léo, você acostumou com a da Fader, né? Sim, ô, Silvio. Já passou um rampa. Olha, Ox. Nice. Matei na faquinha. Você matou na faca, nem ferrando, velho. Nem ferrando, velho. Ih, coloca! É NA suporte, isso daí eu gostei. Esse é o suporte que eu quero pra mim. Boa noite, Golden, tamo junto. Silvio, eu acostumei porque esse mouse aqui, eu tenho ele há 5 anos já, velho. Esse mouse. Tá na hora de trocar. É, então, daí tá dando... Não é que eu tá na hora, ele já quebrou já. Não tô jogando muito com o mouse, eu tô mirando pelo teclado. Mano, eu peguei um da HyperX. Não porque eles não patrocinaram, porque eu já fui patrocinado pelos dois. Mas eu usei um tempo da HyperX, que é o Pulse Fire. Eu gostei pra caramba. Sério? Ele é leve? Ele é o quê? Ah, mano, a pegada dele. É, a pegada é que eu mais curto também da Fader, falava aí. Ah, eu achei que a Viper ia vir comigo, velho. Pô, Viper. Ó. Oh? Que isso? Os caras pegou minha arma. Boa. Ah, por que que eu tomo a bala antes desse cara matar? Que triste. Ah, velho, eu morri, mano. Pô, Léo, eu morri, tio. Você tem noção do que é isso? Eu também. Eu tenho. Mano, eu vou jogar de 12. Fica aqui comigo na... Não, vou jogar... Vou enfiar nos buracos aqui de 12. Vai dar certo, confia. Confia ou sem fia? Confia, Leox. Só vai, se matou alguém aí, Chris. Aham, matei dois. Nice, nunca critiquei, Sean. Ganhou o round. Tô caçando a Viper. Ela vai me dar as costas de algum lugar. Oi. Oi. Você vai tomar um susto daqui a pouco, viu? Restam 30 segundos. Achei. Ela tomou um tiro de 12 ainda. Não tomou, não. Eu errei. É, velho. Ah, mal pai aqui deita. É, que tu nunca seja 402, mas tava querendo pegar um sem fio da Logitech. Ah, tô ligado, Silvio. Eu queria pegar aquele Logitech Pro, tá ligado? Aquele... O pessoal me recomenda muito. O Tech falou que ele é muito bom, que ele é muito leve e tal, mas... Só que tá muito caro. Ele é sem fio? Aham. Eu falo bem a tru da tru pra você hoje, acho que se eu fosse comprar os negócios, eu ia comprar tudo sem fio. Não, deve ser muito bom, né, velho? Deve. Tô vendo o Joãozinho agora, que não tava vendo antigamente. Olha só. O menino tá full highlights. É? Dá Sage na minha mão, só você jogar com ela, que eu me curo. Ó, vou até curar. Ah, meu Deus. Pai, pega aqui pra você. Ah. Né? E aí, Léo, que estou te carregando, mano. E aí? Relaxa, deixa até o final do jogo, vamos ver. É difícil. Ai, ai. Meti o 4K. É foda, Silvio. Clipa aí, pessoal. Clipa aí, gente, porque no dia que o Leox for famoso, eu vou falar que eu carreguei ele. Beleza, beleza. Falou o cara que tem 2 milhões no YouTube. 3 milhões, né? 3 milhões e meio. Aí, ó. Só 3 milhões e meio. No dia que eu for famoso, tá certo, sim. Se for somar todos os canais, é 4. É.
Tirando as redes sociais, já sobe pra 5, 6. Não morri não, tô vivinho. Ah, o cara apareceu ali, ó. Passou. Boa. Tem céu ali, não sei se é céu que chama aquele ali. Tá bom, sim, que você vai fazer isso pra cima de mim. Fez. Ela fez. Tava, chegou mais rápido do que eu esperava. Interessante, hein? Inclusive, fazendo merchan, tem uma servidor de GTA, se quiser jogar lá, é nice. Tá com servidor? Aham. E aí, tá dando bom? Mano, tá batendo 60 pessoas. Ah, é bastante, velho. Pra um servidor de GTA, é bastante, sim. Da hora. Já, a gente... É que ele começou dia 24, né? Fazem poucos dias. Mês passado? Uhum. Não tem nenhum mês, então. Pô. Não. Sabe o que dá pra você fazer? Só as costas. Fazer uma parada com os youtubers e tal, tá ligado? Pessoal, que nem o pessoal da Cidade Alta faz. Ah não, tô ligado, mas quem tá subindo Bom tudo dia, sou apenas eu. É só vocês, não tem ninguém cuidando não. Nem nada? Não, tem gente cuidando, mas quem tá subindo apenas... O servidor em si, em questão de público, é só você. Aham. Entendi. Então, é legal pra você atrair um público a mais e pra fazer um RPzinho. Mas depois ir lá, GTA RP é legal. Você já jogou GTA RP? Cheguei bem no comecinho, mano, mas eu gosto de assistir. Tipo, não é que eu não tenho vontade, eu tenho, mano, mas, pô, eu mandei, tem uma época que eu mandei pra muito servidor e todo mundo me ligou e eu falei, velho, não vou tentar fazer isso. Levei um, outro. Resta um inimigo. Tá aqui na A. Foi pra rampa. Tá na rampa, se pá. Tá aí, na tua frente. Ah, agora sim, Leox. Agora eu tô mostrando a minha habilidade. Mas é isso, vê lá depois. Veja sim, a gente troca uma ideia. Tô em contato com um cara, eu tive uma reunião com ele esses dias. Cara, gente boa demais. Ele que tá cuidando de algumas parcerias e tal. Ele pode dar uma ajuda. Não, depois da conversa, então. Ai, eu errei, mano. Pô, menos 78, a Sage no meio lá. Entrou no... Ah, é você. Boa. Tem mais um aí. Você ultou? Ele foi céu. Acho que eu nasci ontem, né? Ah, foi por pouco, Tefim. Foi por pouco, velho. Eu já tinha dado a entrada da minha documentação militar, velho. Pensou, sei lá, Rorvira, dois piranga Magis Prácida, de um povo herói cobrado do rei do turbante. Aí é jurando a bandeira, filho. Né? O pior seria, mano, acordar às 6 horas da manhã, fazer TFM. Devia ter passado, gente, tava torcendo pro Leox. Que isso, velho, tá maluco. Você não queria? Não, velho, pô, fiz de tudo pra sair, os caras que me colocou lá dentro. Ah, mano. Tá maluco, velho. Como que eu morri pra esse cara, velho? Porque você falou que você queria que eu passasse. Nossa, mano, esse bichinho aí do chapéu, ele praticamente é um all-hack, mano. É, mas todos assim, entre aspas, né? O Sova também tem um all-hack mais roubado. O Sova não é esse do chapéuzinho aí? Não, o chapéuzinho é o Cypher, ele luta, a ult dele revela onde todo mundo no mapa tá. O Sova, ele tem uma flecha que se... Último jogador vivo. O Sova, ele tem uma flecha que se espotar o pessoal, vai mostrar exatamente o que o pessoal tá fazendo, andando e tudo mais, pra onde que eles estão. Sabe, Leox, dropei a chave, mano. Boa, Baltar, parabéns, maninho. Parabéns mesmo. Não, mas esse aí que sobrou, ele é quem? Esse é o Cypher. Cypher. Salve, Cypher, de boa. O Sova é o carinha das flechas, que também tá não tá nesse jogo. Não, tô ligado, mas sei qual que é. Eu tô de Sage. Aperta duas vezes que ele... Você não vai trancar ali, né? Vai. Parede erguida.
Nossa, tinha um cara ali, você trancou ele e eu ia matar ele. Ao pó voltará. Seguinte. Mata o cara minerando, hein? Tô juntando Minecraft, parceiro. Nossa, eu salvei do jeito, velho. Onde tava a Viper? Nas costas? Tava aqui, ó. Ali, ó, ela ali. Nas suas costas, tava miradinha. Pegando a brechinha do. Plantando lá. Eu vou pelas costas aqui. Não é, mano. Eu pensei que era o meu time. O cara pinou tanto que eu pensei que era o meu time. Tá, Heaven. E dentro do bomb. Tá atrás de você. Não? Atrás. Olha lá. Nossa! Tomei uma faca na cachola, isso mesmo? É isso. Toma essa facadona aí. Eu ia tentar te erguer, mano. Tá de boa. Eu tava lá no céu. Ai. Nossa, mano, mas ela joga 5 mil facas? É 5, se ela acerta e mata, vai mais 5. Vou dormir e ficar online por mais umas 8 horas aí, tamo junto. Ah, tô aguentando, né, per second. Pô, você não aguentar pelos senhores. Mentira, tá vici. Não, não é tanto assim, não. 24 horas jogando joguinho. Verifique a notificação se o drop tá disponível na live. Tá sim, gente. Tá sim, gente. Verdade. Eu já ganhei 2K. E ele nem tá zoando. Ele é cheio de zoar, mas nem tá zoando. Se não, né? Eu chapei. Eliminado. Eu vou falar. Alguém. Eu ou alguém fala que não tem C nesse mapa? Cara. Não, ele falou que ele chapou aqui. Resta um inimigo. Vem minha família. Gastei com ele porque às vezes que eu joguei de Sage eu nem voltei a viver. Fica escondido 5 segundos pra sua cura. Se eu jogar isso aqui no chão, não me cura? Não se cura. Agora se. Se eu jogar isso no chão, preciso usar um HS com isso, mano. Eu faço mais 20 horas de live. Capa. Tô brincando. Se não morro. Isso é D2. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Que isso, velho? Vocês não estão dropando, mano. Caralho, velho. Quanto tempo que a gente não recebe do subzado? Umas 5 horas já, né, velho? Eu tava tentando te dar sub esses dias e não tava indo. É, pô, deu ruim. Bloquearam a sua conta no banco. Pode bloquear mesmo, tem dinheiro? Eu tô ferrado, velho. Meu cartão foi tudo bloqueado, não consigo fazer nada. Até meu Twitch Prime cancelou tudo. Mas por quê? Clonaram? Não. Você não pagou? Eu tinha pagado, tá ligado? Só que, sei lá, falaram que só bloquear e não deram motivo. E daí eu entro em contato com o Port. Calma que estão me rushando aqui igual maluco, né? Ah, beleza. Nossa, eu tentei te salvar. Eu te salvei de um, só que. Não, não te salvei dele ainda. Ah, mas é direito, dentro do bomba plantando. Ah, só deu um, hein? Me ferrei lá. Tá dropando assim, eu, né? Eu dou 5 reais que ele vai morrer. O cara do outro time, né? Não. Nossa. Esse mapa aqui parece ser bem CT, mano. Ele é. Vem x1, vem x1. Ai, mano, eu tô muito ansioso pra ver a resposta da... Dá pezinho. Não tem. Mas agacha. É, se tu pular agachado, tu não vai subir mesmo. Os caras pensam em tudo. Complicada, né, velho? Eu vou ficar na base, esperar vocês morrer. Aí quando vocês morrerem eu vou e desço. Sobe aqui. Hã? Meu Deus, aqui, ó, pezinho. Sobe ali e vem cá. Pra ver se dá. Não. Sua cabeça é meio oval. Ah, tem um cara nas... Não... Tem um cara nas costas, vem, se não viu. Ah, mano, não curaram a Sage, velho. Ó, oh, Clarão! Ih, Dux. Explodindo! Último jogador vivo. Nem você sabe o que você fez, né?
Um na esquerda e outro na direita. É, ele usou o portal. Nossa! Ele não foi HS não, tá, João? É, não. Mas na hora aparece, né? Tipo assim, só deu uma bala. Porque tava meado demais. É, rapaziada. Tem sorte. É, mano. Infelizmente é essa, gente. Você já sabe disso. Ai, papai. Ai, nossa. Aí eu vou chorar, hein, Deox. Nha. Mano, a gente vai tomar no coco nesse daqui. Jogador vivo. Tui 5, dá conta? Magistral. Não. É, que triste. Com VPN, agora eu tô no BR pra ver se vai, hein. Ah, mano, no BR tá dropando mais do que no SA, no NA, eu posso te garantir. Leox comprou, família. Então pode comprar é também. Ele é pro player? Beleza, pô. Tu não tá gravando isso não, né? Tô. Você já falou pro pessoal que você era tiltadaço no CS? Eu tiltado? É. Era sim, pô. Com um cara atirando em mim no meu pé todo round. Rapaziada, não sei se o Leox contou isso daí pra vocês já, mas toda a partida de CS ele que tava. Que? Não, não. Oponente morto. Beleza, isso daí é calúnia total, viu? Ele só xingava os outros. Na verdade, não xingava só os outros, não. Eu xingava a mãe. É isso, mano. Esse nível não, velho. Era assim, Leox. Não era, não. A mãe desse filho desse coaxinim. Nossa, gente, mas eu falava... Eu falava, calma, Leox, não é assim. Que não é o quê, João? Olha esse moleque. Ele veio lá do... Não vou falar da onde. Eu falava isso? Falava. Nem eu lembro. Ele você veio... Você falava aquela palavrinha proibida. Não, aquela palavra eu falia. Eu falava muito, velho. Chamava muita gente daquilo, mano. Pô, não sabia que aquilo era tão ofensivo assim. Ninguém sabia. O CS era um jogo muito tóxico, velho. Nossa, ainda tô me sentindo mal por ter falado, mano. Relaxa, acontece. Ah, beleza. Fiz tudo isso pra tomar uma. Ai, ai, esperando suave, aquela jogada, tá ligado? Bora gastar, economizar. Como que eu compro pra você? Ah, eu já tenho grana, tenho mais grana que todo mundo. Não, mas como que eu compro? Ó, ah, se eu vou pedir uma Vandal, por exemplo. Ah, tá. Na esquerda, é, eu vi. Da hora, mano. Aí já vem direto minha mão e já desconta os grana. Pra os caras não ficarem roubando. Deixa eu curar o... Bora. Vem. Só vai. Vem a homem. Cara aí. Confia na calça, vem. Tem um três de bomba. Mata ele. Agora vai B. Vai. O último tá dentro da. Não. Achei você um pouquinho atordoado aí, só pra garantir. Um pouquinho todo destrunchado, arruinado, jogado pras cobras. É, agora o pai tá baloso. Tô te alcançando, viu? Não, é que eu tô deixando, pode ficar tranquilo. Entendi, pô, entendi. Ei, Fint, como é que você tá? Dá pezinho, hein? Tarado do pezinho, né? Do CS, pô. Vai, encosta lá na parede. Não dá, pô, não dá. Já te falei que não dá. Você já tentou? Já. Correga. Tem cara aqui. Me ajuda, cara. Ah, mano, como é que essa 12 mata assim, velho? Tirou 100 e... Nossa, olha o espinando. Senhoras e senhores, esse é o Senhor dos Horrores. Já viu aquele TikTok lá? Ai, doeu. Mano, juro pra você, véio, parece que o teu personagem só voou com a cabeça pra sair. Nossa, que bug que eu fiz, hein, velho. Ah. Essa mina vai vir no rapel. Tá aqui. Ah, mano, tá 117, olha. Nossa, ele quase que ele morre. Ela tomou meu negocinho. Match point.
Match point. Bom, se eu matar dois, o Leox não me pega mais. Na verdade, se eu matar um, ele já não me pega. Como é? Tá achando que eu não mato dois? Três? Não, é que se eu matar um, se você matar quatro, você só empata comigo, na verdade. Não, empata não. Eu tô com 16 kills. Ah, não, você tá com 19, é. É, o pai é que... Mano, eu tô com 7 assistência, velho. Tô pecando na hora de finalizar. Na moral, você morreu. Ih, Leox, fui querer fazer graça. Nosso portador morreu. Tô torcendo pra você morrer, mas é com respeito. Que isso? É o meu mundo. Ixi, isso é o ultimate dela, né? Tem um cara mercado. A ult tá pronta. Toma. Oxi. Sua vida volta? Aham. Ué, então que ultimate cocô é esse? Vamos nessa! Um inimigo. Ah não, velho, o cara não vai me passar. O cara não me passou não, né? Tiozão. O cara não me passou, velho. Ai, tiozão, você ainda tem muito o que aprender nesse game. Fala. Obrigado pra você, velho. Não, eu vou jogar mais uma. Vai? Vou. Tranquilo, então. Bom, gente, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueça de dar like. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu.